E olha só, domingo é dia de Festival Internacional de Música do Pará, com transmissão ao vivo aqui pela Cultura Rede de Comunicação e também pelo Portal Cultura. O festival está na 36ª edição e encerra com a apresentação da obra A Floresta do Amazonas, de Heitor Villa-Lobos. O evento acontece no Teatro da Paz e reúne músicos regionais, nacionais e internacionais. Por aqui, claro que você vai acompanhar todos os detalhes a partir das 8 horas da noite pela TV, portal e o aplicativo Cultura e, claro, tá imperdível.